Marabá, acho que é Diniz. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, hoje eu vim trazer para vocês a videoaula dessa linda calcinha com ex-peitoral. Essa criação não é minha, é de uma turca aqui. Aí eu vou passar aqui o passo a passo para vocês. Espero que vocês gostem. Ela é para uma criança de 6 meses até 1 ano de idade. Essa flor aqui eu vou deixar um card aí passando para vocês, se vocês quiserem fazer ela para colocar, ou então fazer um bolsinho aqui, ou fazer outra aplico aqui, senão pode deixar só sem nada, né? Fica a critério de vocês. Lá ela deixou aqui sem nada, não colocou. Essa daqui foi eu coloquei por conta própria. Espero que vocês gostem aí do passo a passo que eu vou passar para vocês. E agora vamos iniciar a nossa videoaula. Correntinha para vocês. Porque a minha linha é fina e vocês podem fazer com uma linha mais grossa e pode dar alteração. Então, faça em centímetro, né? Eu vou fazer 39 centímetros para uma criança aí de 6 meses a 1 ano de idade. Vou fazer as minhas 39 centímetros aqui e já retorno com vocês. Pronto, pessoal, eu fiz 39 centímetros. Deu certo? Tinha aqui os 39 centímetros. Agora eu vou fechar aqui para iniciar o ponto barra. Vamos trabalhar com um ponto barra, o cós. Ó, vocês vão pegando direito com direito para não sair torto. Tem que estar observando. Vamos subir aqui três correntinhas. Correntinha, e vamos trabalhar agora ponto alto sobre correntinha, ó. Cada correntinha é um pontinho alto. Cada correntinha um ponto alto. Tô trabalhando, gente, com essa agulha que é o número 2.10. Número dessa agulha. Essa linha, ela é uma lã. Vou trabalhando meu aqui até lá no final, só ponto alto em cada correntinha, um pontinho alto. Já finalizando aqui, vou fechar com um ponto baixíssimo. Vou subir aqui uma, dois. Agora eu vou trabalhar aqui ponto em relevo, pegando pela frente e por trás. Pegando pela frente e por trás. Vamos trabalhar aqui quatro carreiras em ponto em relevo. Tá, pessoal? Você chegar aqui, vocês vão subir, vão continuar mantendo os pontinhos de trás e os pontinhos da frente. Os pontinhos de trás e os pontos da frente. Vamos fazer aqui quatro carreiras em ponto em relevo. Vou finalizar minhas quatro carreiras e já retorno. Vou finalizar agora com um ponto baixíssimo. Já fiz as carreiras aqui, ó. As quatro carreiras em ponto em relevo. Vou subir uma, duas. Agora eu vou atrapalhar pegando por aqui, ó. Um, dois. Próximo. Um. Dois. Vou trabalhando pegando aqui nessas carreirinhas aqui de trás, ó. Essa daqui, ó. Faço duas correntinhas de separação. Aí vou trabalhando pegando por trás, ó. Um, dois. Ó. Aqui, ó, atrás. Um, dois. Correntinha. Vou trabalhando agora até lá no final. Com duas correntinhas de separação. Trabalhando por trás, pegando esse pontinho relevo atrás, ó. Já finalizando aqui, eu subi aqui mais duas correntinhas, vou pra dentro aqui desse espacinho, faço um pontinho médio. Vou subir um, dois. Correntinha, dou uma laçadinha. Vou trabalhar agora aqui ponto médio aqui dentro, dois pontinhos médios, ó.
Próximo espacinho, dois pontinhos médio junto. Próximo, dois pontinhos médio junto. No mesmo espaço, vamos trabalhar só dois pontinhos médio. Ó. Nesses dois aqui que a gente fez duas correntinhas de separação, vamos trabalhar dois pontinhos médio em cada espacinho desse. Até lá no final. Finalizando os últimos pontos baixos, um médio, ponto médio, perdão, dois, um e dois. Agora eu vou fechar aqui com um ponto baixíssimo e vou subir uma correntinha. Viro, tô laçadinha e continuo mantendo agora o ponto médio. Cada pontinho de base agora eu vou trabalhar um ponto médio. Para cada ponto de base, um pontinho médio. Não vou fazer aumento aqui. Vou manter esses pontinhos médio para cada ponto de base aqui nas carreiras todas, todas as carreiras. Vou fazer aqui um total de 13 carreiras. Vamos fazer 13 carreiras aqui. Contando com essa que já tá feita e essa outra, nós vamos fazer mais 11. Eu vou finalizar minhas três aqui e já retorno. Iniciar aqui fazendo uma laçadinha na agulha. Vou iniciar fazendo aqui aonde eu coloquei o marcador. Vou fazer aqui um pontinho baixo. Fiz um pontinho baixo. Agora eu vou trabalhar o ponto médio. Para cada ponto de base, eu vou fazer um pontinho médio. Vou trabalhando agora até lá no outro marcador, só fazendo ponto médio. Para cada ponto de base, um pontinho médio. Finalizando com o ponto baixíssimo, vou caminhar mais uma vez no ponto baixíssimo, agora eu vou cortar. Cortei, vou puxar agora aqui para dentro que essa linha, depois eu faço o acabamento. Agora aqui nós vamos contar, ó, eu já até marquei aqui. Agora, nós vamos contar a partir daqui do meio, aqui onde nós finalizamos, bem aqui no meio, nós vamos contar 18 para um lado, 18 pontos para outro, certo? Vou contar aqui 18 para um lado e 18 para outro. A partir daqui para esse outro daqui, eu contei 14 pontinhos, ó, contei 14 pontinhos e coloquei o marcador. Do marcador para esse daqui, eu contei 33 pontinhos. Contei 33 pontinhos. E o outro lado ficou com 14 também. Vai ficar iguais. Aqui o mesmo lado vão ficar iguais os pontos. O que vai acontecer é assim, que na frente aqui vai ficar menor os pontos, poucos pontos, que ficou com 33. Atrás ficou com 36. Ficou com 36 pontos aqui, ó, do marcador a outro, 36, certo? Vocês entenderam, né, meu amor? Ó, meus amores, ó, na frente, 33, do lado, 14, do outro lado, 14, e aqui, atrás, ficou com 30, ai, aqui atrás, ficou com 36. 18 com 18, 36, certo? Agora vamos iniciar a próxima carreira. Finalizando aqui já no próximo pegador, vou fazer uma correntinha e viro. Tô laçadinha, vou pular esse ponto,
Ó, vou pular esse, vou no próximo. Ó. Vou fazer um ponto médio. Pulei um pontinho de base. Pulei um pontinho de base e continuei no próximo. Agora, eu vou mantendo aqui ponto médio sobre ponto de base até lá no outro marcador de novo. Cheguei no outro marcador, agora eu vou fazer aqui uma correntinha e viro. Dou uma laçadinha, agora eu vou pular esse ponto de base, vou no próximo, ó. Faço um ponto médio, próximo, um pontinho médio. Vou trabalhar agora ponto médio até lá no próximo marcador. Chegando aqui nesse outro lado, aqui no outro pangador, nós temos que fazer aqui a diminuição, ó. Vou tirar aqui uma vez e deixo, vou no próximo, tiro uma vez e deixo a linha na agulha, ó. Ficou três, agora eu fecho. Então, uma laçadinha e viro. Vou pular esse ponto de base, vou no próximo. Fazer a diminuição de novo, ó. E continuo mantendo aqui o ponto médio. Agora vocês vão fazer sozinhos, meus amores. Entenderam? Ó, vou explicar aqui pra vocês. Pronto, aqui nós fizemos a diminuição. Vamos manter o ponto médio. Quando chegar aqui, vocês vão fazer a diminuição de novo, né? Vão diminuir aqui, tirar um e deixa na agulha. Tira o outro ponto, deixa na agulha. Fica três laçadinhas na agulha, igual eu fiz aqui no final. Vocês vão fazer aqui também a diminuição, tá certo? A diminuição aqui. Começa só repetindo, diminuindo aqui e aqui no final. Eu não vou fazer junto com vocês. Vocês vão fazer aqui um total de 12 carreiras. Um total de 12 carreiras, contando aqui do pegador aqui, né? Não, não iniciemos aqui, ó. Essa daqui, aí a gente vai fazer 12 carreiras. Eu vou fazer minhas 12 carreiras aqui, indo e voltando, indo e voltando. E quando finalizar as 12, eu retorno com vocês. Aqui. Uma vez, né? E deixa a linha na agulha. Outra vez, faz aquele ponto médio e deixa a linha na agulha. Aí, depois, vocês fecham tudo, né? Igual nós fizemos aqui. Aí, vocês vão virar aqui, já virando. Vocês vão pular esse pontinho de base. Vão fazendo já no segundo, certo? Ó, já vão fazendo no segundo. Cada vez vai diminuindo, entendeu? É só diminuindo um lado e do outro. Certo? O jeitinho que eu fiz aqui, ó, nesses daqui, vocês vão fazendo todas elas até dar as 12 carreiras. Quando vocês finalizar 12 carreiras, para que eu vou voltar com vocês. Pessoal, eu finalizei as 12 carreiras, terminei aqui com 14 ponto médio. E esqueci de falar para vocês que essas 12 carreiras é a parte de trás, ó. É a parte de trás, agora eu vou iniciar a parte da frente. Vou cortar aqui. Pra gente iniciar lá a parte da frente. Depois eu vou fazer aqui o acabamento. Ó, essa daqui é a da frente, ó. A de trás a gente vê que tem um pouco aqui da emenda, né? Dá pra saber aonde é as costas, né? Agora vamos iniciar aqui. Aqui a deixa eu ver aqui. Vou iniciar aqui bem no marcador. Tá contado aqui nesse daqui, ó. É em cima desse. Não, perdão. É aqui no marcador mesmo, ó. Vou botar aqui pra vocês verem. Marcador, vou fazer um pontinho baixo.
Fiz o pontinho baixo, uma laçadinha. Agora, eu vou trabalhar aqui o ponto médio. Para cada pontinho de base, um pontinho médio. Vou continuando trabalhando pontinho médio até lá no próximo marcador. Chegando aqui no último marcador, eu vou subir uma correntinha e vou virar. Agora, eu vou diminuir, vou começar a diminuir, ó. Vou pular esse pontinho, vou no próximo. Já vou diminuindo. Continuo trabalhando até lá no outro marcador de novo. Chegando aqui, eu vou fazer a diminuição, ó, aqui no final, já no próximo marcador. Já vou diminuir também, ó, desse lado, ó. Tiro uma vez e deixo a laçadinha na agulha. Dou mais uma laçadinha, vou no próximo. Tiro uma vez e deixo a laçadinha na agulha. Agora, aqui eu vou fechar tudo de uma vez. Fechei, dou uma laçadinha e viro. Agora, vou fazer outra diminuição de novo aqui, ó. Vou pular esse pontinho, vou no próximo. Continuo aqui mantendo ponto médio sobre ponto de base. Agora, meus amores, vocês vão fazer sozinho. Vocês entenderam? Quando chegar aqui, vocês vão diminuir e aqui vocês vão diminuir, certo? Eu vou fazer aqui uma quantidade até onde dá os 14 pontos médio. Vou finalizar com 14. Aí, eu volto com vocês para falar quantas carreiras deu, tá certo? Pessoal, fiz aqui um total de 10 carreiras. Finalizei 14 pontos médio. Também aqui, ó, ficou com 14 pontos médio. Agora, eu vou virar pra me unir aqui embaixo. Pra unir aqui, fechar, né? Vou fechar agora aqui. Já tá virado, gente. Já tá do lado avesso. Quer dizer, vocês vão trabalhar do lado avesso, certo? Vocês vão procurar aqui, saber onde é o lado avesso. Pra poder trabalhar aqui a costura aqui do lado avesso. Vamos agora fechar aqui. Eu vou iniciar aqui fazendo trabalhar em cima de cada pontinho desse. Agora puxei, vou puxar para frente, fechar aqui e vou trabalhar agora ponto. Pegando um lado do outro, ponto baixíssimo, ó. Vou trabalhar com ponto baixíssimo, costurando aqui. Essa costura é feita do lado avesso, pessoal. Pra quando a gente virar, ficar do lado direito, vai ficar bonita a emenda. Aqui. Já tô chegando aqui no final, finalizando. O
último. Pronto. Ó. Agora eu vou fechar aqui. Tá? Vou dar uma amassadinha, vou puxar. E vou vir aqui pra vocês dar uma olhadinha como foi que ficou, certo? Ó. Agora nós vamos trabalhar aqui as perninhas. Vamos iniciar aqui as perninhas aqui, ó, de um lado. Tá certo? Agora vamos trabalhar do lado direito aqui, pra fazer o acabamento aqui nas perninhas. Amassadinha, vou trabalhar... Aqui dentro um pontinho alto, uma laçadinha. Em cima, um pontinho alto não, um ponto médio. Dentro. Ó. No espacinho desse, um ponto médio. Em cima, nessa vaguinha aqui em cima, um pontinho médio. Dentro do espacinho, um pontinho médio. Um ponto médio na... dentro nessa, não tem essa aonde a gente trabalhou aqui essa emenda aqui, ó, não tem aqui nesse, que é no pezinho dos pontos aqui, ó, nós vamos trabalhar um pontinho aqui, ó, em cima dele, tá certo? E dentro, ó, um pontinho também, ó. Dentro, ponto médio. Em cima, um ponto médio. Dá pra entender, né, pessoal? Dentro, um ponto médio. Tirei aqui esse marcador que não vai servir mais, então tiro, vou tirar para trabalhar aqui na volta aqui. Vamos fazer cada pontinho um ponto médio. Agora vocês vão trabalhando aqui, ó, nesse outro lado todinho. Quando chegar aqui, eu retorno com vocês aqui, ó, no final. Finalizar agora com um ponto baixíssimo. E vou subir aqui uma, duas correntinhas. Agora eu vou trabalhar ponto barra, que é o ponto em relevo, ó. Pegando pela frente e por trás. Na frente, por trás. Vou manter agora o ponto em relevo, pegando pela frente, por trás. E vocês vão fazer aqui agora quatro carreirinhas em pontos em relevo. Essa daqui já é a segunda carreira, vamos fazer essa e mais duas. Eu retorno... Já finalizando o último aqui, com um ponto baixíssimo. Caminho mais uma vez, um ponto baixíssimo. E agora, puxo e vou cortar. Vou puxar pra dentro aqui, pra poder... Depois eu vim com a colinha pra finalizar aqui. Como ficou, meus amores, ó. Aqui eu vou fechar essa vaguinha que ficou aqui, vou fechar com essa ponta de linha.
depois passou uma colinha. Agora vamos iniciar aqui a parte da saia, né? Vou iniciar aqui do lado das costas, aqui, ó. Vou iniciar aqui. Uma laçadinha. Vou trabalhar aqui, ó. Iniciando aqui. Um pontinho baixo. Cadê? Um pontinho baixo. Vou subir aqui. Uma, duas, três. E volto aqui e faço outro pontinho alto. Agora, eu vou pular um ponto de base e vou no próximo. Faço duas correntinhas e volto aqui e faço um pontinho alto. Pulo um ponto de base e vou no próximo. Duas correntinhas e volto no mesmo localzinho e faço um ponto de base. Pulo um ponto de base e vá no próximo. Duas correntinhas, volto e faço... Perdão, aqui não tem. Sem nem a correntinha de separação, vamos pular um, vou no segundo. Duas correntinhas, volto no mesmo pontinho, faço um ponto alto. Pulo um, vou no próximo. Duas correntinhas e volto aqui. Agora eu vou trabalhando até lá no final, pulando sempre um ponto de base. E vou fazer duas correntinhas e o ponto alto no mesmo pontinho que eu trabalhei. Eu vou finalizar o meu aqui e já retorno. Tô finalizando agora com um ponto baixíssimo. Vou trabalhar entre esses dois pontos aqui. Vou subir aqui três correntinhas, contando com essa. Agora eu vou trabalhar aqui um leque de dois pontos altos do lado, com duas correntinhas, e volto e faço mais dois pontinhos altos junto, ó. Passo para o próximo. Dois pontinhos altos junto. Vou trabalhar duas correntinhas e volto. Trabalho dois pontinhos altos junto, no mesmo leque. Próximo. Dois pontinhos altos junto, duas correntinhas, volto no mesmo leque, vou manter os dois pontinhos altos junto. Agora, pessoal, vocês vão fazer isso. Agora, pessoal, vocês vão fazer aqui sete carreiras nesse ponto aqui, nesse lequezinho. Vou finalizar minhas sete. E retorno com vocês, quando tiver feito as sete. Finalizei, ó, as sete carreiras, agora eu vou fazer a última carreira. Aqui eu vou trabalhar com três pontos altos de um lado, com duas correntinhas e mais três pontos altos de outro lado. Do outro lado, ó, no mesmo leque. Então, eu vou fazer um leque agora, os leques com três pontos altos de um lado e três do outro. Sem corrente nenhuma de separação, vou pro próximo. Vou manter aqui os três pontos altos de um lado, com duas correntinhas, volto dentro do mesmo leque e vou fazer um leque. Pronto, meus amores. Vão trabalhando de vocês aí que eu retorno já. Caminho mais uma vez um ponto baixíssimo, faço mais uma laçadinha, agora eu vou rematar aqui para trás. E aqui eu vou depois colar com uma colinha. Colar depois com uma colinha. O que é que vocês vão fazer agora, meus amores? Vamos fazer agora. Olha como ficou, né? Ficou linda.
Vamos fazer o cordãozinho, tá certo? Eu já fiz aqui, ó. Cordão pra mostrar pra vocês. Ó, coloquei essa florzinha. Vocês vão. Eu vou só iniciar aqui uma pequena amostra pra vocês. Vamos iniciar aqui fazendo a correntinha. Agora eu vou subir quatro correntinhas. Dois, três, quatro. Uma laçadinha, eu venho onde. Na primeira que eu trabalhei, eu vou tirar uma vez e deixo. Outra vez, tiro uma vez e deixo. Mais outra vez, tiro uma vez e deixo. Ó. Vou trabalhar por quatro vezes aqui dentro. Tiro uma vez e deixo. Agora eu fecho tudo. Fechei, agora eu vou subir aqui uma, duas, três e quatro. Aí eu volto pra cá, pra dentro. Ó, e vou fazer um ponto baixíssimo. Fiz um pontinho baixíssimo, vou subir aqui três correntinhas. Uma, duas e três. Laçadinha, volto aqui dentro, ó. Ó, tiro e deixo a laçada na agulha. Tô fazendo aqui um meio ponto, né? Ó, outro, dois, três e quatro. Agora eu fecho. Aí eu vou um, dois, três e quatro. Volto pra dentro e faço um ponto baixíssimo. Agora eu vou subir de novo. Uma, duas, três. Laçadinha. Tiro uma vez, ó. E deixo. Outra, dois, três e quatro. Agora eu fecho. Vou subir uma, duas, três e quatro. Aí eu volto aqui pra dentro, ó. E faço um ponto baixíssimo. Agora aqui, pessoal, eu vou subir as correntinhas. Vou fazer aqui a quantidade que eu vejo só pra amostra mesmo, porque esse daqui, ó, eu fiz meio metro de correntinha. Trabalhei aqui meio metro de correntinha. Então, meio metro não, perdão, um metro. O meu que deu foi um metro de correntinha. Foi meio não. Errei, pessoal. Então, agora eu vou fazer aqui iniciando. Vou subir aqui umas quantidades só para mim fazer a amostra para vocês, certo? Como vocês vão fazer. Pronto. E aqui já dá pra fazer. Minha linha deu um nozinho aqui. Aí. Pronto. Agora aqui, faz de conta que eu já fiz um metro, né? De correntinhas. Aí eu vou voltar, ó. Eu vou trabalhar só ponto baixíssimo em cada correntinha dessa. Vou trabalhando um ponto baixíssimo. Pronto, um ponto baixíssimo nela. Vou trabalhando ele todinho, ponto baixíssimo. É como eu tô falando aqui, isso é uma pequena amostra. Tô falando pra vocês como é que eu fiz o cordãozinho. Tô só mostrando pra vocês como eu fiz. Que eu fiz aqui. Pequena amostra aqui. Agora aqui eu vou dentro e fecho com ponto baixíssimo. Volto mais uma vez. E aqui vocês puxam e cortam. Vão cortar aqui, certo? E aqui faz de conta que já foi feito o metro, que foi esse daqui, ó, né? Aqui vocês não vão fazer agora, ó, essa florzinha aqui. Vocês não vão fazer agora. Agora vocês vão fazer outra flor, a mesma que a gente fez aqui, separada. Vão fazer ela separada para aplicar aqui depois que vocês passaram o cadarço. Tem que deixar ela assim, certo? Para poder passar o cadarço. Aí vocês vão medir aqui onde é o meio. Pra dar certo, ó. Vamos passando cordãozinho aqui. Certo? Por dentro, ó. Vamos passando. Até essa minha agulha é um pouco fina. Ó. Eu vou passar o meu aqui todinho nele. Aqui, ó. Vou passando nele aqui todinho. Aí depois eu volto com vocês pra gente apregar a flor. E vocês vão fazer outra florzinha dessa daqui separada, entendeu?
É só vocês contarem. Pra você fazer outra flor, vou falar pra vocês. Aí vocês vão contar de novo assim, ó. Dá uma laçadinha. Aí a outra flor separada, né? Vocês vão subir de novo aqui quatro correntinhas e vão trabalhar aqui de novo, só repetindo o que eu fiz naquela outra, certo? Quatro pontinhos, aí quatro pontinho alto, médio, vocês fecham com quatro correntinhas e volto pra dentro, ó, certo? E vão só fazer a repetição da flor aqui. Vocês só vão repetir a flor aqui, tá certo? Separado, não precisa fazer o cordãozinho igual eu fiz aqui, ó, esse daqui. Já essa daqui, vocês vão fazer ela sozinha separada, ó. Tipo essa, eu já fiz, ó. Ela vai ficar sozinha separada. Não, vocês, quando chegar aqui, vocês vão finalizar, vão deixar uma pontinha maiorzinha assim, pra colocar aqui, ó. Pra gente fazer a emenda aqui nesse bico, tá certo? Ó, pra ficar aqui. Então, eu vou finalizar aqui e já retorno com vocês. Agora, vamos colocar aqui a flor. Ó, fiz separada, ó. Deixa a perninha de linha assim mais longa pra poder pregar aqui. Vou introduzir a agulha aqui na ponta. E puxa a linha. Vamos puxar a linha. Ó. Deixa outra perninha de linha pra poder amarrar. Aqui nós damos um lacinho aqui, um nozinho. Poder amarrar aqui. Tá bem reforçado. Eu corto aqui, vou deixar um pouco comprido, que eu sempre coloco cola. Eu corto e finalizar com a colinha. Ó, meus amores, como foi que ficou? Ó, agora aqui vocês vão dar uma laçadinha aqui pra ficar. Tá o charme, né? Pra ficar um charme essa florzinha aqui. Pronto. Ó. Agora fazer a parte do peitoralzinho aqui da calcinha. Vamos pegar pra medir aqui o meio, vamos pegar fazer assim, ó. Pra colocar aqui o pegador. Vamos marcar aqui o meio da calcinha, certo? Coloco o pegador. Agora eu viro aqui e vou contar agora aqui do marcador aqui. A gente não conta esse do marcador, vamos contar só os outros. Esse daqui eu não vou contar com ele, certo? Vou contar aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ó, vou colocar o marcador no 16 aqui, certo? Vou pro próximo aqui do outro lado. Deixa o marcador, não conta daqui do marcador. Vamos pro próximo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Coloquei o marcador. Vejam vocês aí que eu tô contando com os pontos lá de trás, certo? Ó, eu tô contando com esses pontinhos aqui, por isso que tá dando 16. E vamos iniciar agora a próxima carreira. Vou iniciar aqui. Aqui, trabalhando aqui, fazendo uma laçadinha na agulha. E, ó, bem no pezinho, faço um pontinho baixo. Pontinho baixo. Agora, eu vou pegar aqui pela frente, ó. No ponto que tá o marcador, vou pegar pela frente e vou subir aqui três correntinhas. Contando com esse daqui, já é três, né? Com ponto baixo. Agora eu vou trabalhar pegando o pontinho de trás, ó. Fazendo ponto em relevo. Próximo pela frente.
próximo por trás, próximo pela frente, próximo por trás. Pego 4 vezes o ponto relevo pela frente, ó. Finalizei aqui, ó, os 7 pontos, 4 de um lado e 3 do outro lado, ó. Aqui ficou 7 pontos. 4 pontos em relevo pela frente e 3 atrás. Agora, sem correntinha nem separação, eu vou pular um ponto de base e vou no próximo. Aqui, ó. Vou fazer aqui um leque. Um pontinho alto. 2 com 2 correntinhas, volto aonde eu trabalhei e vou manter aqui mais 2 pontinhos altos junto. Sem nenhuma correntinha, eu vou pular um ponto de base, 1, 2, 3, e no quarto vou fazer o outro leque. 1, 2, 2 correntinhas, volto. No mesmo localzinho, eu vou fazer mais 2 pontinhos altos junto. Continuo. Uma laçadinha. Vou pular 1, 2, 3 no quarto. Vou manter outro leque. 1, 2, 2 correntinhas. Volto. No mesmo localzinho, eu vou trabalhar mais 2 pontos altos junto. Pulo de novo, 1, 2. Vamos contar, 1, 2, 3, 4. Manter aqui outro leque. Vamos fazer um total aqui de 5 leques aqui. Do 1 e 2. Continuo, 1, 2, 3, 4. Aqui já fiz 1, 2, 3, 4. Agora 5, né? Deixa eu ver aqui. 1, 2. É, isso aí. 4. Vou manter aqui. 3, 4. Vou manter aqui 5 leques. Vamos lá. Contar. 1, 2, 3, 4 e 5. Laçadinha, vamos pular um pontinho de base aqui, vamos pular esse pontinho de base, vamos nesse, ó, pegar pela frente. Próximo por trás. Pela frente. Por trás. Pela frente. Por trás. Um total de 7 pontos aqui que eu tô trabalhando. O último pela frente. Ó. Ficou 5 leques. Agora, eu vou subir aqui mais 3 correntinhas e vou trabalhar virando agora aqui, ó. Vou pegar agora pela aqui, ó. Pela frente. Por trás. Pela frente, por trás. Vou mantendo aqui o ponto em relevo. Certo? Agora, eu vou trabalhar aqui, ó, dentro do leque, ó. Trabalhar dentro do leque, mantendo aqui o outro leque. 2 correntinhas, volto dentro do mesmo leque e vou manter 2 pontinhos altos juntos. Sem correntinha nenhuma em separação, vou pro próximo, ó. Vou manter o outro leque. 2 correntinhas. Continuamos mantendo aqui o leque sobre leque. Vou fazer só isso com vocês e o restante vocês vão fazer sozinho, porque aqui é só repetindo. Vamos fazer aqui um total de 10 carreiras. Só repetindo os leques, leque sobre leque.
sem correntinha nem separação, passando para o próximo leque e vamos mantendo o leque sobre leque. Quando chegar aqui, vocês vão mantendo, ó, onde foi feito lá do outro lado, ó. Vamos pegar por trás e pela frente os pontos em relevo, ó. Por trás e pela frente. Pegar isso daqui pela frente. Ai, tá, enganchou a agulha aqui. Mas tem que pegar ele lá por trás, quero falar. Agora aqui vocês vão virar e vão manter aqui os quatro pontos. Sempre vamos manter aqui os quatro pontos aqui na frente, certo? Vamos subir duas correntinhas, três correntinhas e vamos trabalhando aqui. Pegando por trás, pela frente, por trás, pela frente, por trás e pela frente. Aí vamos diretamente aqui, ó, no leque, vamos manter o leque. Duas correntinhas. E vamos manter aqui sempre os cinco leques, certo? Aqui, essa carreirinha aqui, com cinco leques. Olha. Quando chega aqui, vocês vão manter esses pontos em relevo. Em relevo, ó, pegando pela frente e por trás, vai ser um total de sete pontos. Vão fazer os cinco leques. Quando chega aqui, vocês vão manter os pontos em relevo. E continua fazendo para dar aí um total de 10 carreiras. 10 leques desses, certo? 10 carreirinhas de leque. Vou finalizar aqui meus 10 e já retorno com vocês. Já finalizei as 10 carreiras. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já fiz os 4 pontos altos aqui em relevo, esse lado. Vou agora continuar aqui fazendo dentro do leque. 4 pontos altos dentro. 1, 2, 3, 4. Sem correntinha nenhuma de separação, vou pro próximo. Um, dois, três e quatro. Vou mantendo aqui, ó, sempre os quatro pontos altos dentro do leque. Dois, três e quatro. E continuo fazendo até chegar aqui, ó. Vou mantendo aqui e já retorno. Já nesse último aqui, ó, nesse último eu vou trabalhar só 3 pontinhos altos nele. Um, dois e três. Vai ficar só 3 pontinhos altos e vou mantendo aqui agora os pontos em relevo. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Agora eu vou virar, vou subir aqui mais 3 correntinhas, vou trabalhar aqui pegando por trás, próximo, na frente, e vou fazer agora aqui a casinha do botão, ó. Duas correntinhas, pulo esse daqui, vou trabalhar nesse trás. Vou mantendo aqui, ó, trabalhando os pontos em relevo pela frente, por trás, vou manter aqui, ó. Não vou ter, não vou trabalhar com separação aqui, né? Correntinha de separação. Vou manter agora só ponto em relevo. Para cada ponto de base, vou fazer ponto em relevo, certo? Pegando pela frente e por trás.
Vou fazer junto com vocês até lá no final logo, porque tenho que mostrar lá fazendo a separação do botão, né? Do botão. Casinha do botão. Pois eu vou mantendo aqui junto com vocês até lá no final. Sempre pegando pela frente e por trás. Chegando aqui, ó. Por isso que aqui foi feito só três pontinhos alto, né? Pra poder dar certo aqui no final. Chegando aqui, eu vou fazer os três pontinhos alto, duas correntinhas de separação. Vou pular esse pontinho aqui, ó. Vou pegar esse pela frente. Próximo por trás. E o próximo pela frente. Finalizei. Agora eu vou subir aqui mais três correntinhas. Duas, três. Vou virar. Para fazer agora a última, vou fazer a última carreira agora. Vou mantendo pela frente, por trás, e aqui eu vou fazer um bem no meio, ó. Por trás, pela frente. Eu vou finalizar o meu aqui, pessoal. Como já, você já sabe como é, né? Aqui, ó, só é mantendo pela frente. E por trás, eu acho que não tem necessidade de ficar aqui direto fazendo com você. Vou finalizar aqui com um ponto baixíssimo, vou cortar. Agora eu vou iniciar aqui atrás as. Deixa eu puxar aqui, gente. Vou iniciar as alças de trás e vou fazer aqui, ó, contar de novo o meio. Vamos medir aqui, né? O meio. Pra saber o meio, vem aqui, ó. Nesse daqui é o meio. E agora vamos contar aqui. Um, dois, três, quatro. Eu vou no cinco e coloco o marcador, certo? Coloco, conto o outro. Um, dois, três, quatro. Deixa eu contar. Vou contar aqui, ó. A partir desse. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou iniciar aqui. Vou colocar. Aqui é o outro pegador. Vocês colocam aqui se vocês quiserem colocar, ó, no cinco. É onde vamos trabalhar a próxima carreira, certo? Ó, pega aqui. Vamos subir aqui. Com esse pontinho baixo, eu já conto uma correntinha. Dois, três. Vou mantendo aqui, ó. Por trás. Pela frente. Por trás. Pela frente. Por trás. Pela frente. Certo? Fez um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. São sete pontos aqui. Viramos. Viramos, subimos aqui mais três correntinhas. E vamos manter aqui, ó. O ponto em relevo. Pela frente. Por trás. Pela frente. Por trás. Pela frente e por trás. Continua. Um, dois, três, vira.
por trás, pela frente. Vamos fazer aqui um total de 42 carreiras. Vou só finalizar essa daqui, o restante vocês vão fazer sozinho, pela frente e por trás. Certo? Aqui vocês vão fazer 42 carreiras. Quando chegar aqui, vocês vão fazer a partir daqui, certo? A partir daqui, vocês vão fazer de novo, daqui pra cá, ó. Acho que eu vou fazer aqui com vocês, pra vocês verem como é que vai ser feito. Eu vou mostrar aqui pra vocês como vocês vão iniciar a próxima. Aqui vocês vão fazer 42 carreiras, já iniciei esse lado. Agora eu vou iniciar aqui esse outro lado. Vou fazer só que eu inicio junto com vocês. A partir daqui vocês vão contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos iniciar aqui, ó. 7. Certo? Aí vem contando coisa que já é a terceira correntinha. E vamos manter aqui, ó. Pegando pela frente, ou por trás. E pela frente. Por trás. E pela frente. Vamos manter sempre o ponto em relevo. Por trás, pela frente. Ó. Ficou aqui um total de 7 pontos alto, né? E vamos subir aqui, vamos virar. Vamos trabalhando aqui, mantendo na frente, por trás. Na frente, por trás. O último. Pronto. Vocês entenderam agora, pessoal? Pronto. Aqui vocês vão fazer 42 carreiras. Aqui também 42 carreiras, vai ficar a alcinha aí com 42 carreiras cada lado, sabe? Cada alcinha. Eu vou finalizar minhas aqui e já retorno. Finalizei as alças, agora eu vou medir aqui quanto foi que deu em centímetro. Pegou 35 centímetros. Ó, ficou com 35 centímetros. Ó, uma eu já coloquei aqui, ó. O botão e a outra eu vou colocar aqui junto com vocês, mas qualquer pessoa pode fazer sozinho. Ó, vocês vão contar aqui, ó, 1, 2, 3 na quarta. Vocês vão colocar o botão, ó, 1, 2, 3 na quarta. Vão colocar o botão. Vocês vão pegar aqui o costurar o botão. Onde tá? Eu falo na quarta, mas aí fica a critério de você, que eu não sei que tamanho que vai ficar a alça aí da roupinha de vocês. Pode ser que fica maior, menor. Certo? Aqui vocês vão fazer o acabamento. Se quiser costurar mais, dá mais umas voltinhas no botão, vocês costuram. Ainda mais, passa mais umas voltinhas. Aqui eu corto, mas sempre eu coloco uma... Eu coloco uma colinha pra ficar mais seguro. Certo, ó. Aqui vai ficar entrançadinho, ó. Uma vem pra um lado e a outra vem pra outro lado, ó. E as costas vai ficar entrançado, certo? Nas costas vai ficar entrançado, ó. Eu vou tirar aqui o... esses separadores.
Pronto, pessoal. Eu fiz aí o passo a passo para vocês. Espero que vocês tenham entendido aí. Essa florzinha, eu vou deixar o card dela passando aí para vocês fazerem. Se vocês quiserem colocar essa, não, vocês podem fazer um bolsinho para colocar aqui outro ou outro enfeite aí. Se não, deixa sem nada, né? Aí fica aí a critério de vocês. Espero que vocês tenham entendido. Convido aqueles que não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações. Agradeço todos aqueles que já são inscritos. E até o próximo vídeo. Um beijo no coração de todos.